Olá, bom dia. Agora são 10 horas, 1 minuto. Estou ao vivo aqui no canal UOL para mais um UOL Entrevista. A gente que vem ouvindo várias personalidades do mundo político para entender o momento em que o Brasil está vivendo. Hoje é... Paulo Artung é capixaba, nascido em Guaçuí. Economista formado pela Universidade Federal no Espírito Santo, tem uma longa trajetória política. Foi deputado estadual por 2 mandatos, antes de ser eleito deputado federal em 1991. Foi prefeito da capital Vitória e depois foi ao Senado, com a maior votação registrada no Espírito Santo, mais de 780 mil votos. Em 2002, foi eleito governador do estado pela primeira vez, eleito em 2006 e 2014. Em 2017, como governador, enfrentou o motim dos policiais militares. Durante a revolta dos PMs, o número de mortos no estado foi quase 4 vezes maior do registrado no mesmo período do ano anterior. Artung também é presidente executivo da Indústria Brasileira de Árvores, integra o movimento Todos pela Educação e compõe o Conselho Consultivo de Educação do Estado de São Paulo e é membro dos movimentos Renova BR e Agora. Paulo Artung é o convidado de hoje no UOL Entrevista. E comigo nessa entrevista, dois dos nossos colunistas aqui do UOL, o Thales Faria e o Josias de Souza. Olá, governador Paulo Artung, muito obrigada por atender o convite do UOL. Bom dia ao senhor. Bom dia, Fabiola. Bom dia, Josias. Bom dia, Thales. Prazer grande estar com vocês. Vamos então iniciar nossa conversa aqui. Para quem quiser participar conosco, quem está ao vivo acompanhando, pode participar lá pelo chat no YouTube, que eu consigo também captar aqui as perguntas, ou usar a hashtag UOLEntrevista nas redes sociais. A gente está transmitindo essa entrevista pelo YouTube, Facebook e também pelo Twitter. Governador, o presidente Jair Bolsonaro disse ontem que as pessoas não devem temer o 7 de setembro, né? No entanto, os governadores estão muito temerosos em relação ao que vai acontecer no 7 de setembro. Várias medidas de segurança estão sendo tomadas. Há um receio grande de uma possibilidade de motins de policiais militares. O senhor tem experiência nisso, enfrentou o motim da polícia em 2017. Queria uma análise sua do que o senhor espera desse 7 de setembro e se é ou não para temer esse 7 de setembro. Olha, Fabiola, eu sou de uma geração, eu tenho 64 anos, sou de uma geração que lutou para trazer de volta as instituições democráticas no nosso país. Eu era muito menino quando eu participei dessa luta como líder de juventude, líder estudantil, né? Eu venho de uma geração que aprendeu, eu digo aprendeu, porque foi uma transformação na minha geração, que democracia não é tático, é estratégico. Democracia é valor, né? Valor da sociedade humana. O ser humano inventou muitas instituições. A democracia é o que tem de melhor que o ser humano conseguiu inventar. Então, assim, para quem tem essa formação, qualquer convocação de manifestação é vista com muita tranquilidade. É um direito do cidadão se manifestar. Então, assim, se tem manifestação convocada para 7 de setembro, na minha opinião, nenhum problema. Zero de problema. É o direito democrático de se manifestar, colocar suas ideias. Desde que, aí tem uma observação, seja uma manifestação pacífica, ordeira, né? Dentro dos marcos da nossa Constituição, a nossa Constituição cidadã, que nós colocamos de pé em 1988. Então, assim, essa é a primeira parte. A segunda parte da sua pergunta, em relação às polícias militares. Aí eu falo do meu treinamento de vida. Assim, ao longo da minha caminhada, eu lidei com a polícia como prefeito da capital, como parlamentar, como governador 3 vezes. E quero dar um depoimento, quer dizer, os quadros da polícia militar que eu lidei, gente muito preparada, muito qualificada, né? Então, assim, esse depoimento é importante, porque
Normalmente, quando se tem um problema, você no Brasil, você debate pouco o problema, debate superficialmente e normalmente cai no campo de generalizar as coisas, né? Então, assim, feito essa introdução, eu queria colocar onde está o problema. O problema nasce ao longo de muitos anos. De muitos anos de muita omissão de lideranças no nosso país. Aí que nasce o problema. Se a gente lembrar de motins depois da Constituição de 88, vou lembrar de um famoso, no governo Eduardo Azeredo, em Minas Gerais. Importante, né? E tantos outros, na Bahia e assim por diante. Esses motins, eles foram acompanhados com uma certa conivência das lideranças do país, né? Quer dizer, essas instituições, elas têm marcos regulatórios focados na disciplina e na hierarquia, né? Em leis muito claras, as ferramentas que o gestor, que o líder tem para operar são ferramentas claras e muitas vezes eles não operaram, né? Empurraram com a barriga, Tem uma questão aí, Tunga. praticaram atos equivocados, visão de curto prazo, né? Anistia para crimes, visão de curto prazo, erros de governantes estaduais, erros do Congresso Nacional. Então, acumula aí um problema. Assim, aí tem um problema? Tem um problema, mas assim, fruto da omissão, fruto do não exercício da liderança responsável, que é um grande problema que nós temos no nosso país. Ao longo Mas, da nossa trajetória. governador, mas respondendo a minha pergunta bem direto, há de se temer ou não o 7 de setembro? Não, eu respondi direto. Não. Os Não, não pela. Não, governantes, o porém é que o Fabíola, senhor falou do porém. quem está falando com você foi governador 3 vezes, foi Mas, prefeito da governador, tem capital. uma diferença aí. Os Ontem, governantes, o eles presidente têm. Bolsonaro defendeu que policiais devem participar da manifestação. É diferente. Nós temos o presidente da República defendendo a participação de militares nas manifestações de 7 de setembro. O senhor acha Excelente, isso? não, Thales. Não. As polícias militares, o comandante das polícias militares, não são outros líderes que não os governadores. Sim. Então, o que eu estou dizendo aqui, Thales, é que os governadores Ele têm está chamando ferramentas. os policiais militares para participar das Os manifestações. governadores, Thales, têm ferramentas para manter a ordem, a disciplina nas respectivas polícias militares estaduais. Então, assim, de novo, a pergunta que não quer Então, o calar senhor é acha que se. o presidente ter Não, não, não. chamado eles A pergunta que não não é quer neutra? calar é se os governadores vão exercer a liderança ou vão se omitir novamente. Se eles exercerem as lideranças, pode ter certeza que as polícias militares estarão controladas nas 27 unidades Mas federadas do nosso país. quais são essas ferramentas, governador? Porque assim, há uma divisão agora, há pessoas que dizem, não, a lei diz que eles não podem participar. Outros, ontem a gente fez um debate aqui, falaram não. Eles sem fardas, eles sem armas, eles, mesmo sendo da ativas e não estiverem trabalhando, eles podem participar. Há uma divisão aí, até uma questão jurídica em debate, né? Quais são essas ferramentas que o senhor diz? Por exemplo, São Paulo já anunciou, não vai proibir eles de participarem, porém vai revistar os policiais, para que eles não entrem armados, né? Quais são essas ferramentas que o senhor diz que está na mão dos governadores? Olha, você já respondeu a minha pergunta. Quer dizer, alguns governadores já estão usando as ferramentas que têm, à sua disposição, né? Então, assim, vou voltar a dizer: a pergunta que não quer calar é se essas ferramentas vão ser utilizadas ou se novamente, você vai ter aí um gesto de omissão diante de uma questão como essa, né? Então, assim, esse é um problema. Outro dia eu disse assim: quem planta vento, colhe tempestade, né? Nesse assunto, a história do nosso país é uma plantação
de vento de grande envergadura. Então, assim, hoje, governador, o senhor não está isentando o presidente demais disso daí? Eu não estou isentando ninguém, Thales. Eu estou simplesmente dizendo onde estão as competências no país, né? Nós não estamos discutindo aqui as Forças Armadas, vocês estão discutindo, vocês colocaram na mesa a discussão sobre as polícias militares que... Governador, presidente, me permita fazer... São comandadas, o comandante das polícias militares são os governadores dos estados. Governador, me permita fazer uma pergunta análoga, mas de outra maneira. Nós temos 36 anos de redemocratização. O Brasil teve de lidar, nesse período, com muitos percalços, escândalos em série, alguns deles muito cabeludos, anões de orçamento, caso Collor, compra de votos na reeleição, caso de sanguessuga, mensalão, petrolão. Nós tivemos dois impeachments. Em nenhum desses momentos a democracia esteve em questão. Agora, sob o Bolsonaro, o senhor mesmo está nas redes sociais aí a toda hora, dizendo que democracia... é algo inegociável. Dizer que democracia é inegociável é algo tão trivial como dizer que você respira para não morrer, porque se não respirar, morre. Então, nós estamos agora tendo que repetir trivialidades. O senhor acha que nós estamos vivendo um parêntese no processo de redemocratização do Brasil? Nesses 36 anos, nós estamos agora vivendo um intervalo autoritário dentro de um período de redemocratização ou não? O senhor acha que está tudo normal? Então, agora a pergunta é de outra natureza, né? E a resposta será de outra natureza. A primeira parte do questionamento é quem comanda a Polícia Militar, né? E quem tem instrumentos para comandar a Polícia Militar e, ao longo da história de democratização do país, muitas vezes não o fez, né? E muito pelo contrário, né? Promoveu anistias e assim por diante. Agora, a pergunta... se o ambiente que nós estamos vivendo hoje carrega ameaça às instituições democráticas, Josias. E aí é evidente que carrega. Então, assim, e nós precisamos, enquanto sociedade civil, e eu espero também que enquanto sociedade política, eu espero que a parte da sociedade política também tenha consciência disso, que nós precisamos fazer um verdadeiro muro de contenção para proteger as instituições democráticas. Importante dizer aqui, democracia não é instituição pronta e acabada, agora mesmo com o impacto das novas tecnologias, né, principalmente as tecnologias de informação e comunicação, as redes sociais, elas desafiam a democracia mundo afora. Não é à toa que o problema das democracias liberais, das democracias representativas, eles estão presentes mundo afora, Polônia, Hungria, Turquia, Capitólio nos Estados Unidos e assim por diante. Então, assim, não é um regime pronto, não é uma instituição pronta e acabada, ela precisa ser aperfeiçoada, ela precisa ser atualizada, mas volto a dizer, Josias, é o que tem de melhor que nós, humanos, inventamos na caminhada civilizatória. E aqui no Brasil, nesse momento, e aí eu respondo objetivamente a sua pergunta, o nosso papel... E o papel da imprensa, e aí isso nos diferencia, por a gente ter uma sociedade civil ativa, por ter uma imprensa diferenciada em relação aos nossos vizinhos, o nosso papel é defender a democracia, que está, sim, sob ameaça, né? E aí, por isso, é que nós temos nos mobilizado, né? Nós mesmos produzimos documentos recentemente envolvendo setores os mais diversos das sociedades na defesa das instituições democráticas. Eu só gostaria que o senhor fosse um pouco mais específico. Presidente tem havido... gostaria que o senhor fosse um pouco mais específico. O presidente Bolsonaro tem contribuído para esse clima de ameaça à democracia? Claro, acabei de responder isso, Thales. Você me conhece há... Como ele tem contribuído? Alguns anos. Não vou falar que é muitos anos, não, porque você é muito jovem. Obrigado. Mas como ele tem contribuído? Mas, olha, tem contribuído, óbvio. Como? Né? Eu acho que a contribuição é evidente e cabe à sociedade civil. Eu hoje faço parte da sociedade civil e buscar apoio da sociedade política, das instituições políticas, das instituições de maneira geral,
para proteger a democracia, proteger o processo eleitoral do ano que vem, né? Garantir o resultado, garantir a posse e o futuro governo. Isso é um desafio que está em cima da mesa hoje. Uma coisa e não cabe omissão em relação a ele. Então, assim, tem uma coisa aí, governador, que vai para muito além da omissão e não vai aqui nenhuma observação que presuma uma omissão de sua parte. O senhor é um homem de conciliação, um espírito acomodatício. O que eu lhe pergunto é que se esta reação da sociedade a qual o senhor está integrada, se ela não está tendo uma visão muito atenuatória em relação ao papel que o presidente desempenha, se não estamos sendo muito condescendentes com o presidente, ao não falar muito claramente o que é que ele está fazendo. Nós estamos aí vivendo, tomado pelo discurso, é como se o presidente estivesse na antessala de um golpe de Estado, né? E todas as reações, o empresário solta uma nota, não dá nem o nome do presidente. O senhor está falando aqui sobre o problema e tem um receio de mencionar o presidente, de dizer com clareza o que ele está fazendo. Não há uma visão atenuatória do problema? Não, é o meu posicionamento. Aí cabe vocês, como três democratas importantes, respeitar a minha forma de operar na política. Quer dizer, é essa diferença que está sendo desrespeitada nesse momento no país é que nós precisamos de respeito a ela. Mas o senhor consegue dizer de que forma, a minha maneira de operar. Eu tenho a minha maneira de operar na política, eu tenho a minha visão de mundo, né? E o que eu estou expressando aqui, Josias, é fruto disso, de um treinamento de vida. Mas de o senhor consegue anos. Explicar de que forma o presidente está contribuindo para esse quadro? Só isso. É evidente. Nos seus, de que forma? Nos seus atos, nas suas declarações, sabe? E compete à sociedade, sabe, fazer o seu papel. E me compete, né, trabalhar, articular, mobilizar a sociedade na defesa da democracia. Senhor, esse é o meu papel, né, como cidadão que eu hoje exerço. A gente está falando bastante aqui sobre democracia e estamos falando muito das manifestações a favor do presidente Bolsonaro. Eu queria virar o jogo agora e falar das manifestações contrárias ao presidente Bolsonaro. O senhor vai às ruas contra o presidente Bolsonaro, é a favor do impeachment dele? Não, sou a favor de impeachment, não fui a favor do impeachment da Dilma, talvez vocês não tenham acompanhado a minha posição. Eu acho que esse é um instrumento que não é golpe, eu discuti isso lá no impeachment da presidente Dilma, não vejo como golpe, é um instrumento que está na Constituição, mas acho que nós precisamos ter parcimônia no uso desse instrumento, que deve ser usado aí, em último caso, e de preferência, não ser usado para vitimizar ninguém, né? Nós vamos seguir o processo à frente, não é produzindo vítimas, porque o problema que a gente acha que se livrou antes de ontem, ele volta para a nossa porta no dia agora, de hoje. Então, assim, mas, governador, é esse o caminho que eu vejo. Uhum. Então, assim, agora, é diferente a forma que eu penso? É diferente, mas é o meu pensamento, aí, é a maneira... Muita gente que ficou muito chateada comigo lá no impeachment da Dilma, depois voltou a mim para dizer, você estava com razão, né? A vida mostrou a evolução dos fatos, né? A sequência dos fatos no Brasil mostrou que você estava com razão. Eu não quero ter razão. Eu quero é que o país seja feliz, né? Eu quero que o país encontre o caminho. Você vê a janela de oportunidades que tem para o país agora com essa retomada de economia verde. O que eu quero é que o país enxergue isso, né? Um país que tem a maior floresta tropical do mundo, o que tem a maior biodiversidade do mundo. Quer Mas dizer, o senhor um país não enxerga. Tem tudo, o senhor, tem tudo para engatar nesse momento que a economia mundial está entrando aí com o Biden. A CPI vai divulgar daqui nos próximos dias o relatório. Já se fala em 25 nomes para o indiciamento. Eles dizem que os crimes cometidos pelo governo Bolsonaro, os crimes cometidos pelo presidente Bolsonaro são muito claros. E aí, por aí, o pedido de impeachment. E os mais de 130, 140, a gente nem sabe quantos estão lá também nas gavetas do Congresso Nacional. O senhor não enxerga, neste momento, crimes de responsabilidade do governo Bolsonaro?
Não, mas não é isso que eu estou falando. Não, não, eu estou te Nem sou eu que perguntando. Tenho que julgar crime de responsabilidade. Sou economista, não sou jurista. Estou perguntando. Como político, acho que os juristas vão analisar isso melhor do que eu. Né? Tem erros sendo cometidos um atrás do outro. Ninguém tem dúvida disso. Deixa a CPI, que é um instrumento do parlamento, um instrumento democrático, cumprir o seu papel. Sabe, o que eu estou dizendo aqui, do ponto de vista político objetivo, que o melhor caminho não é usar impeachment mais uma vez, pela terceira vez depois da democratização do país. Né? Isso é que eu estou falando. O melhor caminho é a gente garantir o processo eleitoral, garantir o resultado da eleição e seguir em frente. Né? Para isso, precisa que a sociedade esteja atenta aos problemas que nós estamos tendo no país hoje. Isso é que eu estou falando. Governador, o senhor vem participando das discussões que olham para o futuro e que tentam construir uma alternativa a essa polarização. O senhor dizia agora há pouco, a gente acha que está eliminando um problema e o problema se apresenta novamente ali na virada da esquina. Né? Não sei se o senhor está enxergando nessa polarização, ou na volta da polarização, agora não mais Haddad e Bolsonaro, mas Lula e Bolsonaro, um problema. O fato é que o senhor tem defendido a terceira via. Esteve conversando com Luciano Huck, que agora se verificou, era mais candidato a Faustão do que a presidente da República. Né? O senhor enxergava uma possibilidade de êxito na candidatura do Luciano Huck? E qual é a alternativa que o senhor está vendo hoje no tabuleiro nacional? Olha, Josias, eu votei no primeiro turno em Alckmin e votei no segundo turno em Haddad. Né? Talvez você não saiba disso. E o fiz deixando isso público aonde eu tenho liderança política, que é o meu estado, Espírito Santo. Né? Então, assim, eu acho que isso aí já responde um pedaço da sua pergunta. Né? Segunda questão, trazer o Luciano para a militância em torno de um caminho melhor para o Brasil, eu acho que foi uma obra aí da melhor qualidade, feita por um conjunto de pessoas. Isso não tem a ver comigo. Eu cheguei muito depois nessa conversa, mas tem a ver com Ilona, tem a ver com Armínio e um conjunto de lideranças importantes. Né? Quer dizer, se você lê o livro do Luciano, que hoje está completando 50 anos de idade, né? Eu quero dar os parabéns aqui a ele, você vai ver que hoje é uma pessoa que milita abertamente por um caminho melhor para o nosso país. Isso é bom, quer dizer, se a gente trouxer outras lideranças bem-sucedidas, empresários bem-sucedidos, gente do movimento social bem-sucedida para debater a política brasileira, assim, Josias, nós vamos subir o sarrafo da qualidade do debate público no nosso país, que aqui entre nós é muito aquém da necessidade do país. Então, assim, é uma coisa muito boa. Né? Ele assumir na sua profissão agora, nesse final de semana, no domingo, eu acho ótimo. Né? E ser um cidadão com militância ativa. Então, assim, eu acho que isso é tudo de bom. Né? O que você está me perguntando é se a terceira via, se a quarta via, se a quinta via, se novas vias podem ser criadas para além do presidente atual e do ex-presidente. Eu acho que é possível, sim. Tem tempo. Política precisa ter tempo, né? Precisa ter espaço. Os dois elementos existem nessa conjuntura que nós estamos vivendo. Tem tempo de sobra para isso. Isso é um assunto para amadurecer lá em abril do ano que vem, na minha visão, no meu treinamento de vida. Então, tem tempo. Tempo é suficiente, abundante. Espaço. Espaço é só ler as pesquisas Quali, Quanti. Eu tenho lido muitas, né? Você tem aí demanda da sociedade procurando outras alternativas. Então, assim, é possível construir isso? É possível. Assim, será construído isso, Josias? Eu não sei, porque, assim, você precisa transpor alguns muros, né? Tem muro aí de projeto pessoal, muro de vaidades e assim por diante. Às vezes, você não consegue derrubar esses muros. Quais os nomes que o senhor considera viáveis?
Não, isso, isso é o tempo que vai dizer, Thales. Você é treinado hoje, como eu. Você sabe que eleitor hoje não calça chuteira cedo para entrar em campo. Entra no campo lá em cima da hora. Eleição do Peru agora, você acompanhou. Né? O eleitor entra lá em cima da hora. Então, assim, tem que observar. Né? Quer dizer, qual é o grande desafio para as alternativas? É falar ao coração, à emoção dos brasileiros. Esse é o desafio. Quer dizer, eu brinco assim, precisa ter um fio terra com a sociedade, seu João, dona Maria, gente do norte do nosso país, gente do centro-oeste que produz grãos, gente do nordeste, gente de Minas Gerais profundo, um estado que é dinâmico. Tem que ter capacidade de falar para esse Brasil diverso. Por que a terceira via tem tanta dificuldade de falar com o coração das pessoas? Porque a gente vê na polarização, né? Bolsonaro fala no coração dos seus, né, seguidores. Lula nem se fala, né? Por que a terceira via nunca consegue chegar lá, né? O senhor falou que votou em Alckmin no primeiro turno. Alckmin, apesar de ter sido eleito, dificuldade de falar com esse coração dos brasileiros como um todo. Por que a terceira via tem dificuldade de falar com o coração? Assim, não sei assim, se é uma dificuldade. Né? Política é muita circunstância. Alckmin teve um desempenho muito melhor em outra eleição presidencial do que na última. Né? Então, assim, não é uma coisa assim de... Isso também não é muito ciência exata, não. Assim, são anos que eu estou vivendo nisso. Então, assim... Assim, não sei se é uma dificuldade. O fato é que, em alguns momentos, esse campo que eu chamo de um centro expandido, que vai dos liberais reformistas até a centro-esquerda, que modernizou o seu conceito de Estado e de economia, quer dizer, em alguns momentos, esse campo gosta muito de conversar com ele próprio. Né? Uns falando para os mesmos. Então, assim... Precisa quebrar isso aí, é o que eu estou falando. Falar com o coração, que é o que você está falando. E conversar com esse país diverso, que é o Brasil. O país é um país muito grande e muito diverso. Então, assim, esse é o desafio. Assim, mas então, vamos conseguir ou não vamos? Isso é um atributo mais assim, de liderança do que de campo político. Né? Então, assim, se uma das lideranças se sobressair nesse diálogo com a sociedade, ele vai encantar o país. Uma grande liderança. E vai se tornar competitivo. Não estou dizendo que vai ganhar a eleição, vai se tornar competitivo. Espaço para ser competitivo? Tem. Espaço para ganhar a eleição? Tem. Mas, governador, qualquer pessoa que analisar a sociedade brasileira, vai chegar à mesma conclusão que eu. Até para ser saudável o debate, cita alguns nomes. O senhor falou aqui do Luciano Huck, mas ele já está no domingão lá do Huck, não vai mais para as eleições. Mandetta é um nome? Mandetta, o Pacheco, sabe? Pacheco, o Dória. O Pacheco, o presidente do Senado. O Dória. O Eduardo, o Tasso. Quer dizer, você tem um conjunto de nomes aí à disposição do país. Qual deles, a pergunta é essa, qual deles vai conseguir falar com a alma desse país? Né? Sabe, esse é o desafio. O senhor vai ser candidato a alguma coisa? Se conseguir falar, chega a 10% rápido, né? Chega a 10% rápido, e chegando a 10%, vira uma alternativa para muita gente que está procurando alternativa no Brasil. Isso que eu estou falando. Eu queria aproveitar a sua experiência, governador, para tentar construir um cenário. Né? O senhor tem conversado com muita gente, presumo que converse também com Gilberto Kassab, que é presidente do PSD, me parece que é, inclusive, uma cogitação sua para, eventualmente, se filiar a esse partido ou não, mas, enfim, tem conversado com Gilberto Kassab, pelo que sei. O Kassab tem uma tese, segundo a qual o Bolsonaro talvez não chegue ao segundo turno, em função do comportamento dele, em função dos índices de pesquisa que já começam a aparecer e que haveria um espaço para que alguém fosse ao segundo turno, presumivelmente com o Lula. Pergunto se o senhor enxerga o quadro assim, com um segundo turno sem a presença do Bolsonaro, e se o senhor não acha que... O senhor disse que tem tempo, mas não seria já a hora de começar
a colocar o personagem no campo para que esse personagem tivesse a possibilidade de se apresentar como alternativa para o segundo turno? Josias, vou começar brincando com você. Se a gente for pela pauta dos jornalistas e também dos políticos, né? Vamos colocar os dois no mesmo padrão. Nós teríamos que ter lançado esse candidato, assim, é só voltar e ler as matérias que foram feitas e as cobranças que foram feitas. Nós teríamos que ter lançado esse candidato em 2020. Não é em 2021, não. Está lá cobrando, né? Que estava ficando tarde, que o tempo estava... Depois disso, quanta coisa aconteceu, né? Então, essa é a primeira parte. Quanta coisa vai acontecer, Josias? Assim, você vai ver essa conversa que nós estamos tendo hoje, aí daqui a pouco vai passar um mês, dois meses, três meses, a gente vai olhar para trás e ver a imensidão de fatos que vão ocorrer, redesenhando o processo de 2022, que tem uma eternidade até o processo de 2022. Essa é a primeira parte que eu queria colocar aí fazendo uma brincadeira. Então, assim, o que é real é o seguinte, assim, 2021, a evolução em 2021 está formando o que vai ser 2022. Então, o primeiro semestre teve um papel, o segundo vai ter um maior, e os primeiros 4, 5 meses do ano que vem vai ter um maior ainda. É isso, o ambiente de 2022, nós vamos conhecer, farejar ele eleitoral lá para abril, maio do ano que vem. A minha visão. Esse é o meu treinamento de vida que você está pedindo para me falar sobre isso. Aí você faz você traz o Kassab, né? que é um quadro treinado da política, principalmente da política de bastidor e assim por diante. Ele tem uma visão que ele está explicitando nas campanhas, nas entrevistas. Eu vou colocar a minha. A minha é o seguinte, assim, você tem uma polarização visível, você tem um elemento, o presidente, perdendo o apoio da sociedade. A cada pesquisa dessa semana, que o Jairo Nicolau comentou, mostrou que o governo e o presidente continuam a cair. Né? Como você tem uma polarização, se cai um lado, o outro também perde força. Não sei quanto, ninguém sabe. Né? Tem que ter humildade para dizer isso. Então, assim, por isso que o espaço está abrindo muito fortemente, lhe respondendo. Evidentemente que esse espaço não vai ser ocupado por combustão espontânea. Esse espaço vai ser ocupado... A moderação vai ser uma matéria-prima importante na próxima campanha? A moderação, não sei. Posso pensar nisso para te responder mais à frente. Sabe? O senhor também... eu acho que o que vai ser importante, sabe, assim, o que você tem hoje no cenário? Você tem inflação. Pois é, essa é a visão. Como é que o senhor também tem uma visão econômica do processo? Como é que o senhor vê que vai ser a economia nas vésperas da votação de 2020? Você tem hoje inflação. Nós estamos correndo o risco de fechar o ano aí próximo a 8. Né? Você tem um desemprego que é muito alto, já era alto antes da pandemia, subiu mais, isso é um problema. Né? Então, você tem um problema de emprego e renda aqui, vamos colocar no... Você tem uma crise hídrica, que infelizmente o governo está tratando a crise hídrica do mesmo jeito que tratou a pandemia, assim, estou colocando objetivamente, quer dizer, nega... E o problema entra para dentro da casa da gente, da casa dos brasileiros. Né? Então, assim, você tem um problema. Você tem uma crise política, que é essa coisa de ter precipitado o processo eleitoral. Nunca antes na história do Brasil eu vi um governante, ele próprio, antecipar o processo eleitoral. Ele sempre quer adiar, por razões óbvias, porque é favorável a ele, mas antecipou. Antecipar isso, Josias, significa matar a agenda econômica do ministro Guedes. Vamos ser claros, sabe? E um quinto problema, nós estamos vivenciando aquilo que nós começamos a discutir, uma crise institucional. Nós estamos dentro de uma crise institucional. Sim. Então, assim, esse ambiente faz com que o governo continue perdendo capital político.
Sim, isso é uma verdade. Isso vai levar à sua pergunta dele não conseguir chegar no segundo turno? Só o tempo vai mostrar. Sim, eu não vou fazer retórica aqui, só o tempo vai mostrar. Mas o governo, a cada mês que está passando, está mostrando que é um avião em queda sem motor para arremeter. Está mostrando isso. Se esse motor vai funcionar de repente, Josias, não sei, né? Não está dando sinais, né? Não está dando sinais. Então, assim, se continuar caindo, alguém vai ocupar esse espaço. Isso aí, o raciocínio do Kassab talvez seja... mas eu não faço um raciocínio tão definitivo. E o senhor tem trânsito no empresariado. Eu acostumei com a vida política e é melhor você ter paciência para conviver com as coisas do que se precipitar em análise. Agora, volto a dizer que tem uma Avenida Brasil aberta para uma nova alternativa discutir o Brasil? Tem. Mas... Digo também, isso é bom para o Brasil, Josias, porque, isso. Sabe, você melhora o programa quando outras ideias vão para a mesa com força. Não adianta Mas, ter governador, ideia e ela, também... ter, e ela não ter relevância na sociedade. O senhor sabe? Também tem trânsito ideias, no empresariado. Ela precisa Como ter é que o empresariado está vendo Desculpe, isso? Eu não te ouvi, Thales. Como é que o empresariado está com o governo Bolsonaro? O senhor tem trânsito no empresariado, tem... e o senhor hoje tem uma atividade empresarial também. Como que o empresariado está em relação ao governo Bolsonaro hoje? Sim, é complexo te responder, porque é muito diverso o empresariado brasileiro. Assim, eu vou colocar uma percepção que é crescente nas minhas conversas, na minha interlocução. Aí eu acho que pode ser útil, mas não que isso seja a palavra do empresariado brasileiro. Claro. Né? Você viu lá em Minas, veio um abaixo-assinado da federação, vem um outro abaixo-assinado de um grupo de empresários. Então, assim, é diverso. Então, não é uma palavra... Assim, eu estou dizendo assim, a percepção que eu estou tendo no diálogo dia a dia. Quer dizer, muita gente que votou no governo se decepcionou, mas ficou quieto, ficou calado um tempo. Quer dizer, esse segmento, ele começa a ver... que essa mistura de crise política, de antecipação eleitoral, com mistura de crise institucional, né? Você vê o que está acontecendo com a inflação, eu esqueci de falar, mas com o câmbio, né? Você vê que em plena valorização das commodities, nós não apreciamos a nossa moeda, isso é um fato que é diferente do comportamento cambial, de valor da nossa moeda e assim por diante. Então, o que está acontecendo? Quer dizer, crescente as pessoas subindo o sarrafo da preocupação, né, em relação à situação do país. Tem preocupação com ruptura institucional? Tem preocupação com ruptura institucional, porque isso vai custar caro ao país. Isso é uma experiência que nós... Vamos vivenciar pela primeira vez. Nós já experimentamos, sabemos que isso custa caro, já vimos outros povos, sabe? A faz não dá certo, mas quanto custa isso de impacto social, econômico na vida do país? Quanto tempo nós vamos gastar para recuperar posições nossas? Então, assim, essa preocupação que mistura valores de defesa da democracia, né, também bate no bolso. Objetivamente, então, tá. Então, os empresários estão bravos com o Bolsonaro. Porque foi também bate no bolso, porque desorganiza atividades econômicas. Está claro que nós estamos vivenciando uma desorganização da retomada econômica. Né? Essa retomada que seria natural, até no efeito estatístico, né? Porque afundou demais no ano passado em função da pandemia. Quer dizer, você tem uma volta... ela podia ganhar uma velocidade. Não está ganhando. Por quê? Você diz que os empresários estão preocupados com o risco. Antecipou o processo eleitoral, estão vivendo uma crise institucional. Quer dizer, você diz que os empresários estão preocupados com o risco de ruptura institucional. Eu não sou porta-voz, falo pela terceira voz. Mas pelo que o senhor vê. Mas eu sou ouvido. Eu sou bom para ouvir. O que eu estou ouvindo é uma preocupação crescente. Né? Não é à toa que você vê a Febraban ontem tomar a decisão que tomou. E foi muito relevante a posição da Febraban. Né? Quer dizer, somos nós, brasileiros, dando sinal para todas as instituições brasileiras. Olha, nós não temos interesse nesse caminho é um desastre
para o país, né? Principalmente nas condições, que nós estamos dentro de uma pandemia, numa travessia que nós ainda estamos sofrendo com ela, né? Entramos torto, descoordenado na pandemia, coisa que eu já falei várias vezes. Então, assim, em condições como essa, o sinal é um sinal que nós queremos é o quê? Tranquilidade, paz, processo eleitoral, elege o futuro presidente. Espero eu que tenha um debate qualificado. Qual a sua análise acerca da posse ao presidente que garante o fluir democrático no nosso país? Qual a sua análise acerca da postura das Forças Armadas no atual, no governo Bolsonaro? Eu digo isso lembrando a participação, esse desfile que eles fizeram no dia da votação do voto impresso na esplanada dos ministérios. Eu vou dar um drible de Garrincha na sua pergunta, mas vai ser boa para o Brasil, né? Eu disse que eu tenho 64 anos de idade, eu disse que eu participei do movimento de reconstrução da democracia no país, como líder estudantil, como líder de juventude. O que eu vou falar aqui faz bem para esse momento que nós estamos vivendo. Por isso é que eu vou falar. O desgaste das Forças Armadas durante, principalmente, o final do período do governo militar, dos 21 anos, foi brutal na sociedade, né? Eles produziram novas lideranças. Eles produziram novas lideranças e essas lideranças trabalharam no sentido de reconstruir a imagem das Forças Armadas nesse período de democratização. Eu digo aqui, eles foram bem-sucedidos, né? E eu acho que esse ativo que eles construíram, eles deveriam cuidar desse ativo. Esse é um ativo que eles construíram. Eles não deveriam... não estão descuidando? Já estão descuidando, não? Já, em alguns aspectos, colocar o ministro da Saúde foi um descuido. Aceitar um militar como ministro da Saúde foi um descuido. E que causou desgaste. É isso que eu estou falando. Então, assim, foi feita uma operação bem-sucedida. Eu estou dizendo, com líderes muito preparados, muitos deles, eu tive a oportunidade de conviver como senador da República, como deputado federal, como prefeito, como governador, gente que sentou comigo para conversar sobre o Brasil, sobre as Forças Armadas, sobre o futuro do Brasil e assim por diante. Então, foi feito um trabalho, Josias, bem-sucedido, eu volto a valorizar esse trabalho que eles fizeram, de repor uma imagem positiva das Forças Armadas. Então, assim, isso é um ativo. Quando a gente tem um ativo na mão, a gente precisa cuidar dele. É isso. Quem sou eu para dar conselho, né? Mas essa é a minha visão. Eu acho que eu falando isso, eu ajudo o Brasil e ajudo a democracia brasileira. Como deve ser a legislação sobre a participação dos militares nos governos e suas candidaturas a cargos eleitorais? Eu não entendi sua pergunta, desculpe, Thales. Como deve ser a legislação em relação à participação de militares nos governos e suas candidaturas a cargos eleitorais? Eu acho que a legislação precisa avançar. O Congresso está debruçado em cima disso, né? O primeiro ponto, assim, eu acho que evitar que membros da ativa participem de cargos é uma visão correta. Evitar ou proibir? Evitar ou proibir, governador? Proibir. Ah, as minhas palavras são sempre muito delicadas para chegar onde nós precisamos chegar. É porque é muito diferente, né? Uma coisa é evitar, outra coisa é proibir. Mas eu não sou jurista. Jurista é que precisa ter essa precisão, né? Olhar onde põe a vírgula para não... Mas não é o meu caso, né? Assim, então, eu acho que... Quer dizer, quando eu falo que as Forças Armadas foram bem-sucedidas em reconstruir a imagem, elas foram bem-sucedidas por duas coisas. Primeiro, que foram para o campo da profissionalização. Segundo, é que colocaram nos marcos da nossa Constituição a atuação das Forças Armadas. Então, eu acho que essa legislação pode ser aperfeiçoada. Quer participar de governo, não deve ser membro ativo. Eu acho que isso seria bom para o futuro da democracia brasileira. Já que a gente entrou nesse assunto, governador, o assunto que mais se pergunta... Mas tem uma segunda pergunta... Tá, pode falar. Que eu não estou...
Eu falei de uma primeira. A segunda é como participar de processos eleitorais. Acho que nós precisamos aperfeiçoar isso também. Né? Sim, não é razoável a legislação atual. Então, assim, eu não tenho, assim, Thales, um modelo certinho, né? Mas eu acho que precisa aperfeiçoar esse processo. Eu vi nas polícias militares... Né? Uma quarentena seria o caso, não? Como? Uma quarentena, talvez? Precisa aperfeiçoar. Eu, quando tenho as coisas claras que eu discuti, aprofundei, eu já ponho na mesa, Josias. Eu não aprofundei isso. Eu sei que o marco legal atual não é bom. E eu vivenciei isso na polícia militar nesse período que eu fui governador do Estado. Então, assim, acho que cabe um aperfeiçoamento nesse processo, porque, assim, volto a dizer, quando você tem uma polícia militar profissionalizada, com hierarquia, disciplina e assim por diante, né? Quando você tem as Forças Armadas dentro da moldura da Constituição, profissionalizada, isso não é bom só para o país, isso não é bom só para a consolidação das instituições democráticas, isso é bom para a imagem das Forças Armadas, isso é bom para a imagem das polícias militares. Governador, eu estou falando isso porque eu acho que quem tem papel de liderança tem que convencer a sociedade dos caminhos certos e não se omitir diante de questões que são relevantes para a nossa caminhada, aonde a gente consiga, em algum momento, encontrar o potencial que esse país tem, que é maravilhoso, né? Com oportunidades para os brasileiros, principalmente para os jovens brasileiros, para você ter esperança no futuro do nosso país. Nós estamos aqui já há 47 minutos, a gente falou bastante sobre democracia, até o senhor falou, né, a democracia é o melhor que o ser humano já inventou, mas não falamos sobre a possibilidade de um golpe. Agora a gente entrou no assunto Forças Armadas e há esse temor, será que o Brasil pode viver um golpe militar? O senhor acredita que existe essa possibilidade de um golpe? Eu acredito que nós estamos vivendo um momento delicadíssimo do ponto de vista institucional, um risco, sim, de ruptura institucional. E por isso é que eu acho que a sociedade não tem que dizer que isso é um ruídozinho, né? Eu ouvi muito isso de gente do mercado financeiro em algumas palestras que eu fiz recentemente. Isso não é um ruído, isso é um desafio que está em cima da mesa e nós vamos cuidar disso, né? E eu acho que o Brasil tem diferencial em relação aos vizinhos. Tem diferencial porque tem sociedade civil ativa e ela precisa se mostrar presente. E aí a minha palavra é uma palavra de responsabilidade. E tem diferencial porque tem uma imprensa livre, diferente de muitos dos nossos vizinhos. Como, né? E eu acho que o somatório dessa ação, se a gente trouxer uma parte da sociedade política que não precisa esperar o problema para agir e trouxer as instituições do país, né? Eu acho que a gente faz aí o que eu chamo de um muro de contenção para, sabe, garantir as instituições democráticas, garantir o processo eleitoral, e é o melhor para o brasileiro, é melhor para a economia brasileira, é melhor para os pobres das terras brasileiras. Governador. Que um desajuste maior, isso arrebenta para todo mundo perde, mas você sabe que em qualquer crise econômica e desajuste, quem mais perde é quem menos tem. Né? Governador, então, muitos analistas têm dito que uma das estratégias do presidente da República ao atrair as polícias militares para as manifestações, etc., é promover esse motim nacional das polícias militares contra os governadores e que a ruptura poderia vir por aí. Qual o senhor acha que deve ser o comportamento das Forças Armadas no caso de motim nacional dos policiais militares? Primeiro que não precisa ter motim nacional, né? Eu já disse aqui, quer dizer, que os líderes subnacionais, principalmente os governadores, têm instrumentos na mão, né? E precisam usá-los, né? Mas o senhor está notando que não estão sendo usados. Precisa usá-los. Não estou generalizando, porque eu já disse aqui que eu não gosto de generalizar. Acho que
generalizar e empobrecer a conversa e o debate. Mas em havendo... Mas precisa usá-los. Né? Por exemplo, o que o governador Dória afastou aquele coronel. Foi um instrumento utilizado na sua análise. Isso está positivo. Sim. É esse caminho que você está falando. Olha, tá. Lembrar que uma instituição cara ao processo de democratização do Brasil... foi uma das mais fortalecidas no processo de democratização do país, que é o Ministério Público, tem um papel também nessa história. Né? É o fiscal das nossas polícias. Né? Então, assim, quando eu digo que tem ferramental, é porque eu tenho um treinamento nessa. Tem ferramental. Então, não precisa acontecer. Isso pode ser acontecendo. Evitado. Isso pode ser evitado e deve ser evitado. Né? Quer dizer, eu acho que as Forças Armadas, eu já disse aqui, quer dizer, se ela reconstruiu a imagem na moldura constitucional e na profissionalização, quer dizer as lideranças, né, estou falando agora para a oficialidade das Forças Armadas, eu acho que o papel dela é garantir a democracia. Né? Então, assim, mas eu acho que a gente compõe aí um quadro com sociedade civil ativa, com imprensa ativa, com cada um cumprindo a sua obrigação, com as lideranças, ao invés de se omitir, que é uma história nessa questão das polícias militares no país, desde lá de trás. Né, o senhor está falando muito, governador, o senhor está falando muito nessa expressão se omitir, né, omissão. Eu lhe pergunto se este problema das polícias militares no Brasil ele não se dá mais por ação do que por omissão dos políticos. Aí estamos falando de civis mesmo, não de militares. O senhor foi parlamentar. O senhor foi parlamentar, o senhor foi governador, né? Eu cansei de ver, eu perdi a conta. Quantas vezes o Congresso Nacional aprovou anistia para bombeiro e policial militar que se insurgiu nos estados? O senhor mencionou aqui, teve uma crise em Minas Gerais, na Bahia, teve no Rio de Janeiro, teve no Espírito Santo. De repente aparece um projeto, junta tudo isso e anistia todo mundo, quando o governador não anistia antes. Né? Então, eu me pergunto se esse problema não é mais civil do que militar. Anistia, só lembrando, Josias, tem a administrativa que é aprovada pelas assembleias legislativas estaduais, né? E tem a criminal que é aprovada pelo Congresso Nacional. Então, assim, isso que eu estou dizendo aqui, está claro que essas anistias operam no sentido da indisciplina, né? Tanto que aonde não foi concedido, a disciplina foi garantida. Tem isso. Os especialistas estudaram isso, né? Quando eu tive que administrar o motim da Polícia Militar do Espírito Santo, eu estava sendo operado de câncer na bexiga em São Paulo, voltei rapidamente, assumi a liderança. A primeira coisa que eu disse é a seguinte: nós vamos dialogar muito, mas nós temos um limite no diálogo, porque eu tinha recebido o governo no limite de alerta da Lei de Responsabilidade Fiscal. O que quer dizer isso? Eu não podia aumentar a despesa de pessoal como proporção da receita, eu tinha que diminuir. Então, nós íamos dialogar, mas tinha um limite, porque nós não poderíamos aumentar o gasto de pessoal, né? Só para que todos fiquem na mesma página daquele momento. A segunda coisa que eu disse que nós íamos fazer, nós íamos reorganizar a Polícia Militar. E as pessoas acharam que era uma fala minha de período de crise. E nós reestruturamos a Polícia Militar do Espírito Santo. Eu mudei a forma de promoção e progressão da Polícia Militar, com apoio da Assembleia Legislativa do Espírito Santo, importante dizer. Algum policial foi punido naquela época? Depois, porque chego lá. Foram várias questões, né, que foram levantadas. Chego lá. Né? Então, o que eu disse? Que nós íamos mudar a estrutura. E a mudança foi boa. Depois eu digo por quê. Se, a outra questão que eu falei, nós vamos punir os responsáveis, e punimos todos, né? Sem exceção, com todo o processo dentro do Estado de Direito Democrático, com todo o direito de defesa. Foi anistiado, né? Na com todo o direito de defesa, né? E assim por diante. Casa Grande. Então, assim, mas deixa, antes de chegar lá, Josias, porque assim, porque muitas vezes o líder pergunta se fazer a coisa certa dá resultado, né? Ele fica em dúvida se deve fazer. Eu estou querendo aqui ajudar para que quem tiver esse problema na mão faça o certo.
nós lá fizemos o certo. Quando chegou no ano subsequente, polícia disciplinada na rua, trabalhando, né? Nós colhemos a maior queda, você pode pegar os números, José, a maior queda de homicídios de 29 anos no nosso estado, nos últimos 29 anos. Quer dizer, nós fechamos o governo em 2018 com um belo resultado na área de segurança pública. Então, assim, no Brasil, entre o certo e o fácil, a liderança sempre abraça o fácil e dá com os burros na água, como nós estamos vendo agora. Planta vento, colhe tempestade. O que eu estou propondo aqui é que vale a pena fazer o certo. O certo dá bons resultados. Né? Governador, quer dizer, eu sei que está chegando... A visão de curto prazo, que muitas vezes preside as coisas no Brasil, sabe, é que leva o Brasil a esses desencontros. Governador, eu sei que a gente está chegando ao final e a Fabíola já deve estar preocupada. Já eu queria fazer uma última pergunta. O que esperar desse 7 de setembro? Mudará algo no país? Não, eu já emendo a pergunta do Thales, que tem a ver. Para mim não ficou claro na sua fala aqui durante quase essa uma hora se o senhor acha que os policiais militares podem ou não participar da manifestação do dia 7. Olha, eu acho que enquanto policial militar, não. Sim. Enquanto cidadão, sim. Sim. Posso estar errado, eu não sou, já disse aqui que eu não sou advogado. Né? Mas enquanto policial militar, sim. Investido dessa função de Estado, não. Sim. Então, acho que isso que eu coloquei desde a primeira vez que você Fabíola tocou nesse assunto. A pergunta do Thales é sobre o 7 de setembro, não é isso? Mudará algo no país? Eu acho que vão ser manifestações expressivas, a convocação que está sendo feita e a articulação que está sendo feita não deve ser subestimadas, né? E evidentemente que ela está sendo feita com interesse de legitimar decisões contra o Estado de Direito Democrático. Então, assim, o que está na mesa, Thales, é isso. O que nós estamos tentando colocar na mesa, e acho que precisamos colocar com mais intensidade, é sociedade civil ativa, sociedade política sair dessa posição que o problema é do Supremo, não é nosso, não, o problema é de todos nós, né? Sabe? E as instituições todas cumpriram o seu papel e a gente fazer essa travessia. Né? Eu acho que isso, volto a dizer, é bom para o Brasil, é bom para os brasileiros, é bom para a economia brasileira. O que está sendo feito de antecipação de processo de 2022, o que está sendo feito de busca de ruptura institucional, isso tudo já está causando prejuízo ao nosso país. Vamos lá, Josias, sua última, okay. Josias, vamos lá, que a gente atrasa 59. Uma última pergunta. Hoje, o principal opositor do presidente Bolsonaro não é nem o Lula, é a língua do Bolsonaro, é a principal opositora dele. Eu lhe pergunto se nós falamos aqui de inflação, câmbio em alta, crise hídrica, o reajuste na conta de luz, desemprego agravado por um aumento da pobreza, precarização social intensa, pandemia, não está havendo, né? não está havendo uma fragilidade da oposição? A oposição não está débil ao lidar com o governo? Não, acho que não. Acho que a oposição está cumprindo o seu papel, sabe, que é próprio nas democracias, né? Debatendo, sabe, levantando os problemas. O problema, Josias, é que eu sinto muitas vezes em segmentos da elite brasileira que sempre a visão é cortar caminho, né? Eu aprendi com meu saudoso pai que não tem essa história na vida de cortar caminho, né? Nós temos que seguir o caminho. Muitas vezes o caminho é tortuoso, Jesus, sabe? Tem muita pedra no caminho, tem muitos obstáculos, mas nós temos que seguir o caminho. Essa é a melhor fórmula. Esses desvios que o país tomou aí não fizeram bem para ele, né? Então, nós vamos seguir em frente, mobilizando a sociedade. A sociedade tem que colocar
tem que colocar a cara na reta, né? Mobilizando a sociedade, conversando, né? Explicando as coisas e defendendo as boas causas e tendo capacidade de convencer as pessoas. Isso é que é importante, né? Conversando muito, convencendo. Quando você convence, você mobiliza. Mobiliza de uma maneira motivada e você atravessa qualquer obstáculo. É isso que nós estamos precisando fazer nesse momento. Não tem que subestimar o problema. Tem problema em cima da mesa, eu coloquei isso aqui com clareza, mas nós temos capacidade de fazer essa travessia, né? E precisamos fazer essa travessia. Governador. Até porque é muito recente a experiência do último período autoritário no nosso país. Está muito recente, está muito claro, sabe, em todos os aspectos, né? Então, assim, coisa que deu errada, nós deveríamos evitar. O Brasil é assim. Muitas vezes repete uma política econômica que já deu errado no mundo, já deu errado no próprio Brasil. Nós precisamos parar com isso. Nós precisamos começar a copiar ou buscar inspiração em coisa que deu certo no mundo afora e assim por diante, na educação, que nós precisamos evoluir na educação pública do país e em outros setores, em infraestrutura e assim por diante. Quer dizer, coisa que deu errado, nós precisamos virar a página e seguir em frente, né? Pelo menos a gente tem que ser criativo. Se tiver que errar, tem que ser erro novo, não erro velho, né? Porque senão é erro velho, né? Já diriam os antigos, né? Não é coisa de gente inteligente. Vamos colocar assim, que é meu jeito de dizer as coisas. Governador, tem só uma questão aqui, duas, na verdade, que ficaram em abertos muito rápido. O senhor está indo ou não para o PSD? Não. Não vai? Estou sem filiação partidária. Não, isso eu sei, mas está fechando com eles? Há essa possibilidade? Vai, não vai? Converso muito com eles e com muita gente, né? Quais outros partidos que pode ir, então? Não. Conversar. Eu não estou filiando partidariamente. Pretende se candidatar ao Senado em 2022 ou não? Quais são suas pretensões políticas para o próximo ano? Não. Minha pretensão é o que eu disse aqui no início. Aliás, na minha apresentação. Eu acho que eu tive muitas oportunidades dadas pelos capixabas e pelos brasileiros. Consegui fazer boas entregas, né, na minha trajetória. E eu acho que agora o meu papel é um papel assim, de ajudar no Renova BR a formar novas lideranças para o nosso país, ajudar na educação e assim por diante. Então, não meu será papel, candidato. Não será candidato. Meu papel, claro, não. Meu papel é ficar na vida como um civil ativo, participante e assim por diante. Então tá certo. Eu agradeço demais a sua entrevista, acho que foi uma conversa de uma hora com muitos assuntos que a gente trouxe aqui, que eu acho que é muito importante de ser um ponto de partida de reflexão para muitos que nos acompanham. Muito obrigada, governador, pela sua presença e até uma próxima conversa. Obrigado, Fabíola, obrigado, Josias, obrigado, Thales. Bom estar junto com vocês. Tchau, Thales, até. Tchau, Fabíola. Tchau, Josias. Tchau, Josias. Tchau, final de semana. Tchau, Fabíola, Thales. Foi um prazer, governador. Até a próxima. Bom, e assim a gente encerra mais um UOL Entrevista. Lembrando a você que a nossa entrevista está sempre na íntegra aqui no canal UOL. Então, no YouTube, você também encontra todas as nossas conversas. Todos os dias, nesse horário, você encontra aqui entrevista ao vivo ou então também debate. Eu volto logo mais. Ao meio-dia tem mais uma edição do UOL News, um resumo do noticiário brasileiro. Até daqui a pouquinho. Wow.